are we kidding? Aquela menina bonita do laço de fita cresceu. O tempo passa tão rápido que há pouco tempo a sala era cheia de brinquedos. E o tempo passou. A menina cresceu e virou uma linda mulher. Nós criamos não uma filha para um mundo perfeito, mas um mundo que será habitado por uma menina maravilhosa que fará a diferença.